a gente corta. Vai falar toda aquela intro de novo? É, acho que é até falar hoje. Fala assim, salve galera. Tá bom então. Você que manda. Salve galera, beleza? Mais uma vez está aqui no Faixa Faixa. Se vocês não conhecem ainda, semana passada a gente soltou o Faixa Faixa de Persistência. E o que, que é o Faixa Faixa, né, Tom? É a gente tendo uma conversa aqui, um bate-papo, comentando sobre como foi feita a música, parte da letra, a composição, o que cada um tava sentindo na hora para passar para a música e tudo mais. Exatamente. Como é semana 2, segunda-feira agora a gente lançou o webclipe de Explosão. E se você ainda não viu, volta lá no canal, vê que tá demais. E essa música foi rapidona, né, mano? Foi. Eu lembro que eu fiz a letra assim. Sabia que a letra dessa música é por causa de corrida? É nada. É verdade. Essa letra é por causa de corrida. Mano, eu tava. Lembra a época que eu tava gordão? Tava caminhando, né? É. Fazendo corrida, é. Crossfit. Então, eu tava correndo, tá? Eu tô mais saudável hoje em dia, tá? Mas eu tava gordão, assim, ó. E eu comecei a correr, meti um fone, tá ligado? Tava ouvindo muito Bullet Bane, tava ouvindo Freud nessa época pra caralho também, assim, ó. E eu brisava, tá ligado? Acordava, comia uma paradinha, ia descer correr no parque aqui em Indaiatuba, tem um parque lindo. E... mano, eu chegava suando em casa e como eu tava acordando muito cedo, eu conseguia pegar o violão, tá ligado? É, então eu fico escrevendo essa música assim, tipo, sempre depois que eu ia correr, eu escrevi alguma coisinha, ela saiu tipo numa semaninha, assim, ó. Trouxe ela, onde que a gente tava, você lembra? Acho que foi no estúdio, né? Foi no estúdio aqui mesmo, André. É. Você trouxe ela com uma melodia no violão e na voz. E aí a gente, foi uma música bem rápida, né, que a gente fez, cara. Chegou com essa melodia no violão e na voz. Daí a gente já passou pra guitarra, já adicionou mais algumas coisas, uns fraseados e tal. Aí um breakdown. É, verdade. Um pesado no meio dela ali. E depois mais um refrão de novo. Foi uma música bem rápida, assim, a gente pegou... enquadrou ela assim, introdução, verso, refrão, breakdown, refrão de novo, com hardcore e tudo mais. Então foi uma música bem rápida. Não. A criação foi bem rápida, né? Eu acho que ela tem muito... eu tava numa época assim de aula de canto, um grande beijo aí, ó, pro Bill Sandri, demorou, meu professor de canto, cara maravilhoso, se você estuda canto, entre em contato com ele, tá? @ Bill Sandri, ele é fenomenal. E eu tava fazendo muito Horn Voice, que é do Sleep With Sirens, Pierce the Veil, Miss May I, tá ligado? Essas bandas e... tipo, que é esse trato mais aberto, assim, essa voz um pouco mais aguda, tá ligado? Que é uma parada que eu nunca consegui explorar, assim, eu não tenho muito agudo, na real. Eu uso drive pra compensar o que eu tenho de agudo. E daí é uma letra que ela é extremamente curta e que eu desenvolvi ela cantando, tá ligado? Ela começa muito melódica, depois ela vem já com mais uma pegada, ela tem um snare, que já é o drive que o Lucas do Pense usa, o Mano do Architects. Não, você conhece? Você sabe o nome dele? Não? Não lembro. Eu não manjo também. Então, e eu peguei essa referência e trouxe pro som, assim, então era uma parada muito doida que eu tava fazendo na época. E a letra, ela fala sobre a sensação de bem-estar, tá ligado? É muito louco, tipo, que era a sensação que eu tinha quando eu corria. Cheguei em casa suado, pá, agora eu tô treinando, tá? E eu cheguei em casa suado, assim, tipo, porra, é sensacional. Você corre também, não corre? Corro todo dia. Meia horinha, 15 minutos, meia horinha, mas corro. É. Netão manda uns áudios pra mim, assim, ó. Eu, caralho, Netão, o que você tá fazendo, cuzão? Eu tô fazendo outra coisa, mas eu tô correndo. Ai, mano, é uma música que eu gosto, sabia? Eu acho que a nossa música é... mano, é uma música que a gente tinha que ter, tá ligado? É uma música que toda banda tem, tá ligado? Que é uma letra fácil, que é um lance suave, assim, ó, de ouvir, tá ligado? É, até na parte instrumental, assim, acho que ela é uma música pesada, mas ao mesmo tempo ela é meio, vamos dizer assim, dançante, né? Eu acho ela dançante meio, assim, também. Animada, vamos dizer assim, sei lá. Pode. Uma letra pra frente, assim, uma música pra frente, né? É da hora. Eu gosto bastante. É. Eles já curtiram, já curtindo, meu. Eu sou agora segunda-feira, meu. Se você ainda não viu, entra lá, vê. E, pô, foi isso, assim. Eu acho que eu e o Netão, a gente, porra, quando a gente pegou a música, a gente matou a pau. Tava numas duas, três semanas, eu acho que
o André não tava podendo ensaiar com a gente, por lance de faculdade, alguma coisa que ele tava no momento assim, que é comum de banda também, né? Seria, né? É, exatamente. E foi uma música que acho que ela foi bem eu e você assim mesmo, né? Em relação à composição, tem bem a cara dos dois. A influência que eu acho que você tinha bastante quando você entrou na banda, quando a gente montou a banda, você vem de outra escola também, né? É, eu vinha mais do heavy metal, essa parte, né? Então, quando eu entrei na banda, eu meio que me adaptei ao, vamos dizer assim, metalcore, post-hardcore, né? Não tocava sempre essas músicas, era só de vez em quando, assim, que eu curtia. Mas o que eu tocava mais mesmo na guitarra era heavy metal, né? Pode crer. É um som que ele tem muita pegada, assim. Eu enxergo muito hoje o que a gente compõe, assim, com as músicas novas. Eu acho que... tem, lógico que é uma música mais hardcore, não é uma música como as que a gente tá fazendo hoje em dia, mas eu identifico muito da influência de quando você entrou, assim, ó, tá ligado? Pode falar? Mas é isso mesmo? Ou não, você pode discordar de mim também, tá? A gente não combinou falar isso, então... Eu, na hora que eu vou fazer a música, assim, eu não fico pensando assim, ah, essa música eu vou tacar uma influência de heavy metal, ou sei lá. Sei lá, simplesmente flui o negócio, fala assim, ah, vamos tacar qualquer coisa aqui... um riff mais pesado e vai, eu não puxo nada assim, ah, se vou tacar um heavy metal, vou tacar um metalcore, simplesmente eu deixo acontecer, falo, vamos tacar uma coisa mais pesada e crio na hora ali, então é isso, não tem muito... Então esquece tudo que eu falei, vai na do Netão, tá ligado? É isso aí mesmo, espero que você tenha gostado desse vídeo, semana que vem a gente tá aí de volta pro último vídeo de Máscara, que foi a primeira música que a gente escreveu junto. Se você ainda não é inscrito no canal, Couchwreck, como que fala isso? Couchwreck. É uma expressão nova que eu tô aprendendo. É uma expressão nova. Mas assim, ó, clica aqui, comenta, ativa o sininho, compartilha com seus amigos. Um grande beijo e até semana que vem. Valeu.